Olá, pessoal do canal Dr. Cune, tudo bem com vocês? Mais uma vez, sejam bem-vindos ao canal, ok? Essa aqui é a quinta parte da aula de reprodução. Se você não viu as outras, vai estar tudo aqui na descrição, ok? O link para essas aulas. E sem mais delongas, vamos lá! Bom, nessa quinta parte, nós vamos detalhar bastante um dos parâmetros mais importantes em cunicultura, que é o meu intervalo entre partos, ok? Então, muita atenção nesse vídeo, que é muito importante para a gente em cunicultura, principalmente na cunicultura industrial. Se eu produzo uma quantidade muito grande de filhotes, e é claro, principalmente para cunicultura carne, tá? A cunicultura pet também pode adotar intervalo entre partos. Mas a preocupação maior vai ser na cunicultura corte, porque eu tenho que obedecer um número de lotes, um período correto, ok? Se eu quero trabalhar de maneira eficiente e enviar os meus animais com a mesma idade para o abatedouro, o que vai favorecer minha logística, ok? Então, primeiramente, o que é o intervalo entre partos? IEP, ou intervalo entre partos, vai ser o período que compreende dois partos consecutivos, pelo menos na teoria. Qual que vai ser o período entre um parto e outro da mesma coelha? Pelo menos em teoria. Qual que seria esse período, então? Bom, é isso que a gente vai discorrer. A primeira informação que a gente precisa é que esse intervalo entre partos depende do período de gestação da coelha, mais o tempo que eu vou esperar para recruzar essa coelha. Vamos lembrar que a coelha é uma das espécies que permite manter uma gestação e uma lactação ao mesmo tempo, então eu posso esperar justamente um período para me recruzar esses animais. Esse período a gente não indica que seja curto demais. Teoricamente, assim que o animal pare, você já poderia cruzar essa coelha, o que não é bom. O que seria muito ruim para o sistema reprodutivo dela e também muito ruim em termos de bem-estar animal, vamos lembrar, ok? Então a pergunta é: qual que é o melhor período de espera considerando as minhas condições? Considerando as condições brasileiras, qual que seria? Essa é a pergunta que nós vamos tentar responder também, ok? Mesmo porque eu acredito que aquele intervalo entre partos que a maior parte da cunicultura industrial no mundo considera, que é o de 42 dias, talvez ainda não é possível de ser utilizado com eficiência aqui no Brasil, ok? Pessoal, então, para deixar isso mais claro, eu vou dar um exemplo para vocês aqui, o que que seria esse intervalo entre partos aqui, um de 42 dias e um de 56 dias. Veja bem. Aqui nós temos a data do parto, que é o dia 6, ok? E se eu considerar um tempo de espera de 11 dias, tá? Ou seja, 31 mais 11, aqui eu posso contar: o animal pariu dia 6, eu posso contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Se eu considero isso, eu tenho um intervalo entre partos de 31 mais 11, 42 dias. Esse é o intervalo entre partos mais utilizados na cunicultura industrial. Mas o intervalo entre partos alternativo também poderia ser o de 56 dias. Eu gosto bastante desse intervalo entre partos e depois a gente vai explicar por quê, ok? Como que seria esse intervalo de 56? Vejam bem, no exemplo, o animal pare no dia 6. E aí, eu vou esperar 25 dias para me recruzar esse animal. Ou seja, se eu contar 25 dias, eu chego aqui no dia 1º de dezembro, onde eu recruzaria esse animal dia 1º de dezembro. Bom, antes de eu explicar por que eu prefiro esse intervalo de 56 dias para as condições brasileiras, eu vou explicar por que o de 42 é muito utilizado a nível mundial. Qual que seria essa vantagem desse de 42 dias? Vejam bem. Vejam bem. Aqui nós temos um quadro da exigência nutricional do animal conforme ele vai avançando dentro desse intervalo entre partos. Ou seja, se o parto acontece aqui no dia zero, tá? O animal vai ter uma necessidade de lactação crescente
tá? Que vai culminar no seu ápice aqui por volta dos 18 a 21 dias pós-parto, ok? Então a necessidade nutricional dele vai ser muito, muito elevada, tá vendo? Aqui. E a partir disso, a necessidade nutricional de lactação tende a diminuir, ok? Quando as necessidades de gestação são maiores, ou seja, no terço final de gestação, as exigências de lactação vão ser menores porque o animal já vai estar desmamado, entendeu? É dizer, quando você utiliza um intervalo entre partos de 42 dias, as necessidades de lactação e de gestação não coincidem. Por isso que esse intervalo entre partos é o mais utilizado a nível mundial, né? Considerando a conicultura industrial. Porque você não vai ter aqui a sobreposição das necessidades de lactação e gestação, o que o animal não conseguiria manter. Vamos lembrar que aqui, quando o animal está em lactação, próximo ao pico de lactação, naturalmente essa coelha já perde peso. Por quê? Porque ela não consegue ingerir a quantidade de nutriente necessária para manter pelo menos o peso dela. Então, óbvio que ela vai perder peso nesse momento, ok? Imagina se a gente juntasse as duas necessidades. Aí eu iria comprometer tanto a lactação quanto a gestação, ok? Então, esse é o intervalo entre partos mais utilizado no mundo. Pessoal, para complementar essa informação, olha só, quando eu cruzo o animal 11 dias depois do parto, considerando que ele reiniciou essas ondas de maturação folicular, ou seja, o ciclo estral dele, eu pegaria mais ou menos aqui dentro desse ciclo, o que sugere para mim que ele estaria num bom momento para cruzamento. Entendeu? Então, eu preciso considerar não só essas exigências que a gente viu nesse slide, mas também esse período que eu vou entrar novamente com uma nova cobertura, tentando pegar o dia mais propício, mais receptivo, ok? Bom, isso explica os motivos porque, tá, o intervalo entre partos de 42 dias é o mais utilizado pela conicultura mundial, ok? Mas eu vou defender a tese aqui de que nós podemos utilizar o de 56 dias. Por quê? Vejam bem. As nossas condições de ambiência não são otimizadas como acontece na Europa. As nossas condições de alojamento, equipamentos não são otimizados como acontece na Europa. Aqui no Brasil há uma heterogeneidade muito grande no alojamento dos animais, tá? E a maior parte dos nossos conicultores, para a maior parte dele, as instalações são muito simples, ok? Vamos lembrar também que na Europa a nutrição é otimizada. Aqui para a gente sofre muito com a nutrição, tá? A gente tem N casos de problema com a nutrição, embora nós tenhamos boas rações. Além disso, nós precisamos melhorar nos aspectos de genética dos nossos animais, ok? A nossa coelha não é aquela coelha que foi melhorada durante muitas gerações. Então, obviamente, que a capacidade reprodutiva dela, a habilidade materna dela é inferior. Ok? Então, por esses motivos, a gente não pode acompanhar os 42 dias. Bom, então por que que nós estamos indicando aqui o intervalo entre partos de 56 dias? Porque tem mais a ver com as condições brasileiras, tá? Que não tem uma alimentação otimizada, instalações, ambiência, capacidade reprodutiva, genética, sanidade, manejo de biosseguridade otimizado. Então, a gente não pode acompanhar. Ok? A sugestão é 56 dias, até mesmo para haver o maior descanso reprodutivo para o animal, ok? Por que 56 dias e não 49, que é 7 dias a menos? Veja bem, porque se a gente pega aqui novamente esse ciclo de maturações foliculares, esse ciclo estral, nós vamos ver que 25 é 16, ou seja, eu faço todo o ciclo enquanto ela está lactante, mas depois sobram 9 dias para tentar pegar essa coelha aqui no centro, ó, tá vendo? E assim garantir uma maior receptividade e também garantir maior chance de reprodução, dando um descanso adequado para o meu animal. Obviamente que se eu aplico de 42 dias, olha, eu vou reproduzir os coelhos também, só que a probabilidade da coelha falhar depois de uma lactação
principalmente as coelhas que tiverem lactantes, vai ser muito maior. Se eu aplico esse intervalo entre partos de 56 dias, a chance de emprenhar vai ser maior. É claro que não vai ser 100%, hein? A gente pode ter falhas também. Mas se tivermos falhas, obviamente que essa coelha que falhou vai ser cruzada no lote seguinte, ok? Pessoal, lembrando também que o intervalo entre partos é meio que uma referência para mim falar do meu sistema, entendeu? Normalmente, quando eu diminuo o intervalo entre partos, obviamente que eu tenho que otimizar essas condições. Talvez seja por isso que nós não podemos adotar um intervalo entre partos muito curtos. E quando a gente aumenta, tá, o intervalo entre partos, obviamente que essas condições podem ser um pouco mais simplificadas. Bom, há algumas dúvidas relacionadas ao tipo de sistema produtivo que a gente considera. E aí, se a gente for considerar a classificação de sistemas que é adotada a nível mundial, principalmente na Europa, a gente vai ver que há um certo atraso aqui relacionado ao Brasil. É dizer, não podemos adotar a classificação de sistema que eles utilizam, porque nossas condições são totalmente diferentes. Vejam bem, eu posso falar, a nível de Europa, que um sistema intensivo, se eu recruzo os animais 3 a 5 dias depois do parto, o que dá um intervalo entre partos aí de mais ou menos 35 dias. Aqui no Brasil, nem pensar da gente utilizar isso, ok? Talvez em condições otimizadas a nível de Europa, pode até ser que algum cunicultor utilize. Embora lá seja mais utilizado o que eles chamam de semi-intensivo, que é 10 a 12 dias pós-parto, o que dá o IEP de mais ou menos 42 dias. Eles chamam de extensivo 28 a 30 dias pós-parto. Ou seja, um IEP de 60 dias. Bom, nas condições brasileiras, fica mais claro para a gente se nós classificarmos dessa maneira que eu estou propondo, tá? Pode estar em desacordo com alguma obra, com algum livro, ou com algum professor de cunicultura, pesquisador, cunicultor, que adota outra classificação. Mas a classificação que eu proponho é essa aqui, ó, considerando as condições brasileiras. Nós vamos trabalhar de maneira intensiva. Se eu utilizar um IEP de 42 dias, ok? É claro, gente, que para mim utilizar isso aqui no Brasil, olha, eu tenho que ter muito boas condições. E é claro que a maior parte das granjas brasileiras precisam se profissionalizar mais, principalmente no que se refere à nutrição e manejo de biosseguridade. Não é tão fácil eu adotar esse sistema reprodutivo, ok? Bom, ele pode ser semi-intensivo. 25 dias após o parto, né? IEP de 56 dias, ou seja, é exatamente o que nós estamos indicando. Bom, e o extensivo, né, que a gente pode considerar após a desmama dos filhotes. Normalmente, pequenos produtores, tá ok? Até mesmo cunicultores pet, até mesmo para dar um descanso maior para suas matrizes, eles costumam adotar o um intervalo entre partos maiores. Isso pode variar também, pessoal, conforme a época que vai ter mais procura de filhotes, como acontece claramente aí na cunicultura pet, ok? Bom, o que a gente indica aqui, quando a gente fala de intervalo entre partos, nós estamos falando principalmente da otimização do manejo, considerando-se lotes. É uma metodologia que nós vamos utilizar para otimizar o nosso manejo, ou seja, naquele dia da semana nós vamos fazer tal procedimento. Isso se encaixa muito bem para a cunicultura corte, conforme a gente vai propor. Mas pode ser que o cunicultor queira cruzar os seus animais quando perceber que o animal está mais propício para a reprodução, ou seja, pela coloração da vulva. Isso pode acontecer quando os cunicultores são pequenos e têm poucos animais. Entenderam? Bom, isso é indicado, pessoal, só se tiver poucos animais e você não tiver um planejamento para você entregar animais. Porque se você tem um planejamento, se você tem que entregar uma quantidade de animais, obviamente que você tem que ser um pouco mais criterioso para poder realizar esses cruzamentos. E se você cruza vários animais em determinado dia da semana para você conseguir um número maior de filhotes, muitas coelhas não vão estar receptivas naquele momento, ok? Vamos lembrar também
que se você cruza os animais somente pela coloração da vulva, você vai ter vários animais nascendo em dias diferentes. Isso é muito ruim para a tua granja. É ruim porque se você tem, por exemplo, uma ninhada com 12 e uma ninhada com 6, obviamente que você vai padronizar. Você vai tirar da 3 da de 12 e vai botar 3 na que tem 6. Ok? Para que fique mais homogêneo. E assim, a taxa de mortalidade na sua granja diminua. Isso vai favorecer, é um manejo importante. Se você cruza os animais em dias separados, dificilmente você vai conseguir fazer algo desse sentido. Então, assim, pode até ser que o cunicultor ele adote isso que nós estamos falando, cruzar os animais conforme a receptividade. Mas, lembre-se, isso vai tender a dificultar o manejo na granja. O ideal é trabalhar com lotes e principalmente associando cada manejo a um dia da semana, conforme a gente vai falar bastante ainda aqui no canal.